O exame semestral está de volta, desta feita só com calores aqui em estúdio, um programa fruto de uma parceria entre a TSF Madeira e a Associação Académica da Madeira. É também uma forma de contribuir para levar a opinião de quem estuda na universidade fora de portas. As razões da escolha por esta universidade e a integração são alguns dos assuntos que vamos analisar nos próximos minutos neste exame semestral. Tenho aqui casa cheia, com calores, vamos começar por uma ponta, não dando prioridade às senhoras, mas seguindo a ordem natural aqui dos que estão aqui à mesa nesta conversa, Diogo Gouveia, que é de Psicologia, vem da Ponta do Sol, Joana Marques, estuda Medicina, é do continente? Sim, sim. A Yoslin Pestana, peço desculpa, ela mandou-me há pouco várias vezes e não consigo dizer o nome. Estuda Comunicação, Cultura e Organizações, Eva Alves, Direção-Gestão de Hoteleira, Ricardo Gomes, Economia. E daqui a pouco contamos ter mais uma pessoa, depois apresento. Começo então com o Diogo. Diogo, porquê a escolha da Universidade da Madeira? Ou era a única possibilidade? Não era a única possibilidade, mas escolhi a Universidade da Madeira porque fiquei mais perto da família e porque também não me vejo com maturidade suficiente ainda para vir sozinho no continente. E vem da Ponta do Sol, não é? Exatamente. Sim. Vai e vem todos os dias? Não, tipo, eu estou vindo na Quinta Grande, na casa da minha avó. É mais perto. Exatamente. É fácil de transportes agora? É fácil. Ao início é um pouco complicado, mas depois de habituar é simplesmente rotina. Porquê Psicologia? Escolhi Psicologia porque é uma área interessante e entra lá na esfera da sociedade. Hoje em dia há transtornos mentais em todo o lado, então há muito a sair para a Psicologia. Diogo, já vamos daqui a pouco falar como é que está a ser essa integração. Agora quero fazer uma ronda com esta mesma pergunta a todos. Joana Marques, porquê a Universidade da Madeira, aqui na Madeira, porque sendo do continente? Não foi propriamente uma escolha minha. Calhou? Sim, foi mais isso. A média deu e foi onde entrei. E sentiu que foi o azar que bateu à porta ou... vamos ver isto como é que vai. Acho que é só vendo-se como é que vai correr estes 2 anos e esperemos que corram bem. E se fosse para escolher, para onde é que iria? Para a Universidade de Lisboa, a de Santa Maria. Para o Hospital de Santa Maria? Sim. E porquê a Medicina? Porque sempre me imaginei a fazê-lo e não há outra forma, tem de ser Medicina. É Medicina, custa gostar. Sim. É um curso complicado. Um bocado. E longo? Bastante. 6 anos? Portanto, mais especialidade. Significa que entrando aqui nestes 2 primeiros anos, depois vai mesmo para Santa Maria? Sim. Em princípio, estavam a falar que ainda era possível fazer o 3º ano aqui e que este ano, como não tinha sido avisado anteriormente à candidatura, aí ia ser facultativo, mas em princípio será os 2 anos aqui e depois Santa Maria. E pode ser que ao fim de 2 anos, quando sair daqui, sinta saudades. Vamos já ver. Talvez. Vamos ver. Yoslin Pestana. Comunicação, Cultura e Organizações. Vem de onde? Boa tarde a todos os que nos estão a ouvir. Portanto, eu venho da Ribeira Brava e respondendo à pergunta que fez aos meus colegas, certo? Então, eu escolhi a Universidade da Madeira, para já, porque sou carro residente e também estou a trabalhar no momento, estou a fazer as 2 coisas. Portanto, era óbvio que se quisesse manter o que estava a fazer, tinha que ser cá. E porque sempre me imaginei entrar em comunicação e seria sempre foi a opção certa de ser aqui. E gostava muito que fosse aqui. E assim foi, porque acho que nós temos aqui qualidade para isso e nós gostamos de representar, imagina, o melhor possível a Madeira. E por que não ter o curso aqui e mostrar que somos igualmente bons? Portanto, sempre foi uma opção. O facto de ser trabalhadora estudante, isso deve complicar de alguma forma a afasta da rotina dos outros caloiros? Olha, por acaso não. Ainda eu não. Participei em tudo exatamente igual aos meus colegas, fiz tudo o que eles fizeram e digo-lhe já que foi muito bom ter feito isso, porque integrei-me muito bem, tenho uma idade diferente da deles, obviamente. É mais novinha? Não, sou mais velha do que eles todos. Portanto, integrei-me muito bem e gostei, e acho que nem a experiência dizer, valeu por si. Valeu por si. Portanto, não impedi em nada, é mais cansativo, é mais trabalhoso, normal, mas não impedi em rigorosamente de nada. E vem todos os dias para a Ribeira Brava? Sim, todos os dias. Bem, agora com a Via Rápida. É um instantinho. Rápido. Portanto, se bem percebi, CCO, Comunicação, Cultura e Organizações, por causa do primeiro C.
Do primeiro dia, comunicação, sim. Isso sempre fez parte. Eu acho que já nasceu comigo a parte da comunicação, porque toda a gente me diz, estás no curso certo, estás no curso certo, portanto, acho que sim. Mas é sempre bom saber um bocadinho de tudo, portanto, isto vai ser ótimo. Eva Alves, vem de Santana? Venho de Santana, precisamente de São Jorge. Ah, não é Santana, da Freguesia de São Jorge. Vai para Direção e Gestão Hoteleira. É um curso com futuro? Não, esta pergunta é para daqui a pouco. Porquê que é Direção e Gestão? Porque eu sempre gostei de viajar e achei que este curso era uma porta de abertura para esse meu objetivo, que é viajar pelo mundo. Imagina-se diretora em vários sítios, é isso? Pelo mundo fora. Pelo mundo fora. É o meu objetivo. E se tivesse que escolher, para onde é que começaria? Eu começaria cá em Portugal, mas pronto, se tiver oportunidades noutros sítios, vou ir atrás delas. Isso implica um grande aumento de línguas também e, sim, de capacidade de trabalho e de liberdade ao mesmo tempo. E de saber deixar as coisas para trás, a família e os amigos, e seguir o nosso sonho. Eva Alves, e porquê a Universidade da Madeira? Porque primeiro eu queria este curso e depois tinha aqui na Universidade da Madeira, porquê sair? A Universidade da Madeira é igualmente boa e vou conseguir fazer o curso aqui na mesma e fico mais perto dos meus amigos e da minha família. Portanto, aquilo que não sai agora, pensa sair no futuro. Penso, sim. E por fim, temos Ricardo Gomes, que estuda Economia. Ricardo, boa tarde, a mesma questão. Porquê Economia e porquê a Universidade da Madeira? É assim, Economia inicialmente não foi a primeira opção. Era ser piloto, mas por circunstâncias da vida não consegui seguir esse meu desejo. Porque é um curso muito difícil de ter acesso? Não, por questões que tenho de vinaclana, o facto de usar óculos também não ajuda. Então, tive muita dificuldade para encontrar uma alternativa. Mas economia de alguma forma? Exato, a economia despertou algo em mim, porque desde pequeno sou muito, isto tem a ver com a economia, ser poupado, gosto de saber sobre economia. Não se aplica só ao dinheiro, mas também à gestão do tempo, à gestão de várias coisas. E uma coisa que um professor nosso disse no início das aulas foi que nós aprendemos a gostar cada vez mais da economia, e eu já estou a sentir isso. Quer dizer, agora que já está assim em andamento de cruzeiro, acha que foi a decisão acertada? Acho, penso que sim. Vem de onde, o Ricardo? Santa Cruz. Santa Cruz, aqui também ao perto. Transportes também há com facilidade? Sim. Relativamente fácil. Deve ser baixo o preço dos transportes. Pois, vocês são a nova geração em que isso acontece. Exato. Isso é uma grande ajuda. Ainda bem, deve ser. Aliás, que aconteceu um bocadinho pelo país todo, que era o passo sub-23, e não acontecia aqui na Madeira. Já se sente isso, é uma ajuda para as famílias, sobretudo para a tal economia familiar. Exato. A palavra economia significa isso, as regras da casa. Oikos significa casa, nomes as regras para gerir uma casa. Diogo Gouveia, um calor na Universidade da Madeira, como é que foi a integração? Foi uma integração fácil. A praxe também veio ajudar, porque conheci muitas pessoas, desde trajados a outros calores. E o pessoal é muito simpático em comparação com a escola, com outros meios, é muito aberto e foi uma integração muito fácil. Calor já é gente, não uma? Pois de beijo é gente. Mas ainda é bicho, é? Prefiro ser beijo, para ser sincero. Para já. E assim, olhando agora já com alguma distância, qual foi o principal fator de integração? Que o Diogo falou, que houve essa integração, mas o que contribuiu em particular? Diria que foi principalmente a praxe. Como meio de integração é excelente, também nos ajuda a sair da nossa zona de conforto. É uma experiência fantástica, depois de passar o desconforto inicial. Há uma, como deve calcular, deve saber, muitas vezes a praxe é mal vista, porque enfim, está conotada com algumas práticas que são abusivas. Isso não acontece aqui? Não acontece a nível extremo. Claro que há situações em que não nos sentimos muito confortáveis, em que talvez passe das marcas, mas assim no geral é um meio... É sofrível, digamos. Exato. Assim. Não, é sofrível, mas vale sempre a pena no final. Mas é um meio que vale muito a pena no final. Quando olhamos para trás, as nossas melhores memórias, pelo que me têm dito, são as da praxe.
E eu já só passaram 3 dias depois da praxe acabar e já estou sentindo isso, há uma certa saudade após o fim da praxe. O Diogo vem da Ponta do Sol, qual a maior dificuldade que teve quando chegou ali à Universidade da Madeira? Nós sentimos-nos muito impressionados pelo meio, porque vim de uma escola relativamente pequena em que conhecíamos quase toda a gente e depois viemos para uma universidade em que já é complicado descobrir as salas e não conhecemos muita gente, mas pá, depois do primeiro, segundo dia descobrimos que as pessoas são muito simpáticas e torna-se muito mais fácil. O impacto inicial é que é difícil. E a Joana Marques, veio do continente, foi difícil? Ah, super. Muito difícil? Porque foi tudo novo, eu não conhecia ninguém, nunca tinha estado na Madeira. Foi completamente descobrir um sítio completamente diferente, ao mesmo tempo que descobria também aulas, a minha turma, o curso. Foi tudo muito de repente. E qual foi a maior dificuldade que teve? A maior dificuldade? Arranjar alojamento? Sim, isso foi muito difícil. Isso é uma dor de cabeça, completamente. É difícil. Especialmente porque este ano a residência já estava cheia muito cedo. Portanto, não deu. E outra coisa que foi muito complicada foi os voos, porque saem as colocações e temos 2 dias para arranjar um voo. E os voos são caríssimos. E metade das vezes não temos o dinheiro para dar para os voos. Então é sempre complicado e depois não sabemos como é que funciona os reembolsos, não sabemos como é que nada funciona. Então é uma dor de cabeça no geral. Pois nós, isso das viagens, calculamos sobretudo, ainda não apanhou o aeroporto fechado, não. Inoperacional. Espero que tenha sorte, que também é algumas das complicações. A Joana chegou cá, tinha uma estrutura, sentiu-se acolhida? Sim. Em medicina, pelo menos, eu vou falar pelo meu curso, toda a gente acolhe muito bem as pessoas. Os de segundo disponibilizaram logo a informação toda, os contactos deles, indicaram-nos, disseram que se nós não conseguíssemos arranjar alojamento por nós próprios, podíamos lhes telefonar, que eles tentavam falar com os senhorios, porque há muita gente que vem do continente em medicina, portanto, eles sabem um pouco das dificuldades que nós estamos a passar agora, eles já as passaram. Então, eles tentam ajudar-nos ao máximo e há um grande espírito de família e de união. É mesmo uma família. Nós ainda hoje estávamos na biblioteca e estávamos todos juntos, apesar de cada um estar a estudar a sua matéria, cada vez que tínhamos dúvidas, podíamos-lhes perguntar. Não havia diferença, era como se todos fôssemos do mesmo ano, fôssemos colegas e fôssemos próximos, apesar de ser 3 semanas e não nos conhecermos antes disso. Joana ainda não se arrependeu? Não. Ainda não. Saudades de casa? Um bocadinho. Pouco. Se me tivessem oferecido um bilhete nos primeiros dias a dizer, vais entrar em Santa Maria, aqui tens o bilhete, eu aceitava nesse mesmo segundo sem pensar. Agora já demora mais um bocado, porque entretanto já criei ligações com os meus colegas e com outras pessoas e já fico assim um bocado mais receosa e provavelmente talvez não aceitasse. Portanto, significa que tem sido uma boa experiência. Sim, até agora, tudo somado. Ótimo. E Oceline Pestana, como é que foi aqui a integração na universidade? Bem, já pouco respondeu de alguma forma, mas pronto. Exato. Mas para mim saber, foi... a ideia que eu quero é que me transmita se há, por exemplo, uma estrutura que acolhe, se anda perdida, como é que aconteceu? Não, eu concordo ali com o colega de psicologia, o Alexandre, porque eu acho que... Tem aqui o Diogo, não sei se é Diogo Alexandre. É o Diogo Alexandre, sim, sim. Porque eu acho que no meio nós entramos, e fiz parte também da praxe, e acho que só por aí nós conhecemos muita gente e sentimos acolhidos de certa forma, porque nós chegamos ali, é um meio completamente diferente, como já foi referido. Nós não sabemos as salas, nós não sabemos quem é que é do nosso curso, praticamente há pessoas que não entram na praxe e que nós conhecemos de igual forma e também nos ajudam. Eu acho que isso é muito bom e é positivo. O facto de termos entrado na praxe ajuda tipo 100%, porque nós sentimos exatamente isto, que é uma família, que somos todos unidos, que estamos para o mesmo, e sentimos essa grande ligação, e só por aí já nos deixa um bocadinho descansados. É como se, ok, agora estamos no meio, pessoas querem o mesmo que nós, estamos pelo mesmo objetivo e ajudamos-nos uns aos outros da maneira que, pronto, que as qualidades cada um tem, a maneira que cada um pode. E isso torna as coisas bem mais fáceis, pelo menos para mim, que venho do meio do trabalho e agora passo a ser também estudante, e que já lá vai algum tempo que estive a estudar pela última vez,
é voltar tipo para trás, mas com o mesmo carinho que eles têm, com os 18, com os 17. Portanto, para mim foi muito bom. O facto de retomar uma atividade de estudante não arranca mais difícil? É assim, poderia ter sido, se não fosse tão comunicativa. Poderia ter sido. Mas como eu facilmente comunico as pessoas e chego rapidamente a conhecer pessoas, não foi. Mas eu acredito, por exemplo, que uma personalidade de alguém que seja mais reservado ia ser difícil, sim. No meu caso, como eu falo muito, como já devo perceber, foi bastante fácil. Eu acho que não senti que foi, ai meu Deus, agora vou voltar a estudar e vai voltar tudo a início e eles são mais, muito mais novos. E não, isso eu não senti. Não se sentiu em nada inferiorizado. Em nada, em nada. A Eva Alves também fez a praxe? Fez, fez. E a integração como é que foi? Foi fantástica, porque a praxe ajuda-nos a conhecer pessoas novas, pessoas completamente diferentes de nós, e estamos lá todos a atingir o mesmo objetivo, que é enaltecer o nosso curso. E acho que a praxe não é aquela coisa de ah, eles vão maltratar-nos, e não, nós aprendemos a respeitar os outros e a respeitar os mais velhos e a respeitar a opinião dos outros, e foi 100% de certezas que foi a melhor forma de nos integrarmos. Qual foi a maior dificuldade que sentiu na universidade? Na universidade foi... Eu venho de da escola de Santana, uma escola pequena onde nós conhecemos todos, e nós temos os nossos encarregados de educação que fazem tudo por nós na escola. Nós aqui na universidade é tudo responsabilidade nossa, tudo mesmo. E essa questão das salas, a gente não sabe onde é que é as salas, não sabe onde é que é os anfiteatros. E também é uma forma de não saber, ajuda-nos a comunicar com as pessoas, porque nós temos que pedir ajuda. Olha, sabes-nos dizer onde é que é a sala 12, onde é que é o anfiteatro 6. E isso foi as maiores dificuldades, foi saber onde eram as salas e de ser nós, a responsabilidade é toda nossa. O método de ensino também é completamente diferente? É, é completamente. Mais complicado? É, sim, e depois são as aulas, as minhas aulas costumam ser 2 horas. E estar neste momento, o primeiro semestre no meu curso é tudo aulas teóricas. E estar 2 horas, sobre 2 horas, dentro de uma sala a ouvir um professor é bastante cansativo. Mas. Sobretudo para quem anda na noite. Mas vale a pena. Não, não há. Mas é possível conciliar o divertimento? É possível. Tá bem. Ricardo Gomes, como é que foi também a integração? Ah, eu acho que a minha integração perfeito, é isso mesmo. Foi ótima. Não tenho muitas razões de queixa. Só 2 ou 3? Quais são? Não sei se houve razões de queixa. Não, eu adorei a universidade desde o primeiro dia. Pensava que era um espaço mais antiquado. Estava enganado. Gosto bastante dos projetos da Associação Académica. Adorei toda a universidade. O facto de haver também um acolhimento para os calouros também ajudou? No sentido de integrá-los através de uma praxe ou de outras iniciativas? Exato, a praxe eu acho que é o melhor método de integrar as pessoas na universidade. A praxe é o que nos une. A minha turma tem sensivelmente 40 alunos, cerca de 15, penso eu, estava na praxe, entre 10 e 15. E nós chegávamos de manhã ao pé da sala, à espera para entrar, e estava aquele grupo da próxima para falar, a rir, a brincar, e os outros colegas estavam encostados na parede, no telemóvel, ver como é que é. Com sono ainda, e isso era todos os dias, e notava-se, e ainda hoje nota-se, esse silêncio por parte dos outros, e nós sempre na galhofa. Ou seja, ajudou a criar laços e a integração. Exato. Resumindo, é isso. E tenho também aqui um outro convidado, que é o Eusébio Kaioki. Kaioki. Sim. Estou a dizer bem. Estou atrasado, vem de Angola. Ah. Fiz de pagar o voo, mas graças a Deus cheguei. Para o curso de gestão. Sim, sim. Porquê a Madeira? A Universidade da Madeira. A Universidade da Madeira, porque... Eu pensei que estar no continente seria a mesma coisa que estar em Angola, e muita gente que me conhece também está lá no continente, então eu pensei que não poderia ser diferente de estar em Angola, então por isso é que eu queria estar um pouquinho mais isolado e por isso escolhi a Ilha de Madeira. E o curso de gestão, alguma razão especial? Sim, sempre almejei ser um bom gestor,
e talvez futuramente ser um bom empreendedor. Falou-me aí, vai para a Madeira, porque pensava que era um lugar mais... quando havia mais... já me esqueci. Tipo, queria mais estar isolado. Mais isolado, porque eu sei que muitos angolanos vêm para Portugal, mas não chegam à Ilha da Madeira. Então achei que como a Madeira é mais calma e poderia oferecer mais condições para poder estudar com mais calma. E é? É. É mais calmo? É mais calmo. E a primeira impressão da Madeira? Foi muito difícil, que eu cheguei em abril, foi muito difícil. Cheguei no final do ano letivo e não tive como fazer amizade, porque quase todo mundo já tinha amigo e eu cheguei, com quem vou andar, com quem vou falar? Até para descobrir uma certa sala, tinha que falar com o senhor Fabiano, que ajuda os estudantes internacionais, que foi muito difícil mesmo para mim, muito. Agora, já está mais, já se sente integrado? Super integrado. Já se sente da casa? Muito em casa, que muitos acharam que a praxe foi tipo uma diversão, mas para mim a praxe criou uns laços que futuramente podem servir como irmandade. Ou como já estão a servir como uma irmandade. Serve para a vida. Diga-me uma coisa, Eusébio. O facto de vir de Angola, isto significa que o regresso a Angola só acontece de tempos a tempos, não é isso? Isso é difícil. Sobretudo, a gente já falou aqui com a Joana, que vem do continente e que tem que ir lá de vez em quando. Os estudantes também vão ao continente, também sabem isso, mas pelo menos vão de 3 em 3 meses, ou às vezes aproveitam um fim de semana mais alargado. Para Angola não é assim? Não, não é assim, que custa uma fortuna. Uma viagem é isso, uma viagem é muito cara. Muito cara. Tem que ser Funchal, Lisboa e depois Lisboa. A Lisboa e Luanda, Luanda. E provavelmente depois para outro sítio, não é? É mesmo de Luanda? É mesmo de Luanda, sim. Luanda. Ainda tem essa facilidade, mas uma viagem é muito cara e é muito raro lá. E qual foi a última vez que lá esteve? No verão? Não consegui sair de verão. Estive cá durante o verão inteiro. E aqui na Madeira também? Sim, sim, sim. Saudades da família, presumo, espero que não sempre chame. Teve mais saudades da família durante o verão, porque quase todos os amigos que eu conheci na residência universitária foram-se embora e eu tive que ficar lá sozinho. Então, tive mesmo muitas saudades, mas depois que a praxe começou, senti-me novo. A integração, portanto, já me disse que está a correr bem agora? Está, graças a Deus, está a correr bem. E em relação ao curso, dificuldades, o método de ensino é semelhante, é diferente? Na verdade, eu já esperava isto, por causa do método de ensino, e são coisas que, com a ajuda dos colegas, dos professores, podemos superar com facilidade. E a coisa agora está encarrilhada, como sim, sim. Sim. Ok, José. Vamos retomar aqui uma outra questão que eu gostaria de colocar a todos, que é em relação às perspectivas de futuro. Vocês escolheram naturalmente um curso, e isto serve para todos, pensando não apenas no momento, agora em tirar o curso, mas se há emprego, vocês pensam muito nisso, Diogo? Eu pessoalmente não, estou mais focado no presente, em tirar boas notas, em fazer o que quero. Tenho uma ideia do que quero fazer, analista comportamental, não tão ligado à psicologia forense, mas a nível de empresas, era o que eu queria fazer, só que é complicado, preciso de muita especialização, muitos anos de estudo, e é preciso contactos, então também não ponho parte. Porque é muito complicado? Porque as empresas não estão abertas a essa possibilidade? Não tanto. Na Madeira acho que é muito complicado. Não estou a ver assim nenhum analista comportamental numa grande empresa madeirense. Agora, sinto que é preciso algum contacto, alguma visibilidade da minha parte, tenho que destacar de alguma maneira. Por isso não ponho parte ser psicólogo clínico. Abria o meu próprio consultório, entrava para alguma empresa e vai, era basicamente isso. E isso foi uma das razões que levou a escolher o curso? Sim, também é porque gosto imenso de psicologia, das poucas que gosto, talvez para a filosofia ou algo ligado à literatura escrita, mas psicologia é algo que eu já gosto há algum tempo, costumo ler livros de psicologia, então escolhi psicologia por essa razão. O facto de, em relação ao emprego, ser difícil nessa área, como me referiu, isso não pode levar a uma certa desmotivação, ou antes, pelo contrário, é mais... Exato. É como o Ronaldo quando o subiu. Gosto sempre de... gosto de atingir objetivos difíceis, gosto sempre de dar o meu melhor e pá, só estar na área que eu quero já é uma grande motivação. Estar no lugar que eu quero, com as pessoas que eu quero, estar o que eu quero, dá-me sempre força todos os dias para continuar. Diogo, para aquilo que eu percebi, vai tirar o curso de psicologia e depois uma especialização, se possível? Talvez psicologia forense.
E... O que significa que tem de sair de cá, não é? Exatamente. Tem alguma ideia para onde é que pus? Obviamente para o continente, mas não tenho assim nenhuma ideia ainda. Sem excluir até o estrangeiro, até pessoalmente. Exatamente. Talvez, sinto que nos Estados Unidos seria muito mais fácil essa parte de analista comportamental, porque também temos assim uma sociedade muito capitalista à volta das grandes empresas, em que é muito necessário ter assim alguém com essas capacidades. A imigração, isso também é uma pergunta que eu vou perguntar a todos, que é, chegou a equacionar essa hipótese, por exemplo, depois do curso, chega, já pensa nisso? Não, não. Neste momento? Sim. Não. Não, para já não. Joana, em relação ao futuro, bem, medicina, à partida, ainda, embora já haja gente que não entre na especialidade. É, eu sinceramente, por mim, estou bem com quase todas as especialidades, desde que não acabem diferenciadas, está tudo ótimo, sinceramente. Não gostava muito da medicina familiar, não é o meu género, nem pediatria, porque não é para mim, sinceramente. Eu e as crianças não somos muito amigos, digamos assim. Então, essas duas provavelmente não. Mas, de resto, em medicina, porque tenho emprego. À partida, sim. É uma área assim que não faz é assim. Estrangeiro, isso nunca lhe ocorreu? Já ocorreu. Já. Porque ver os salários que ganham lá, faça o que trabalham... custa um pouco, visto que aqui paga-se pela quantidade de horas que se trabalha muito menos do que lá. Eles conseguem salários melhores por menos horas e aqui está-se a semana inteira a trabalhar sem ir a casa e depois ganha-se menos. Erasmus, também não perguntei ali ao Diogo, não sei se é possível também psicologia aqui, se é possível, por exemplo, tirar um semestre fora. Também não estou informado nessa parte. Nessa parte. Vocês também ainda não pensaram nisso, mas se tiverem essa possibilidade... Eu sei que é possível em medicina. Em medicina sei que sim. Especialmente a partir do terceiro ano, que é quando se começa a fazer os estágios. Portanto, que há muitos alunos que fazem os estágios ou na Letónia ou na República Checa e fazem lá os estágios. E é uma hipótese que a Joana pondera? Se o dinheiro chegar, sim. Neste caso, a minha... Aí é uma questão, eu até pensei que... É uma questão monetária. É, também. Caso. Sim, porque eu gostava mesmo de fazer Erasmus. Eu já fiz quando andava no básico. Fiz uma experiência de Erasmus e adorei. Foi mesmo fantástico. Então gostava de repetir. Se tivesse essa oportunidade, aproveitava muito facilmente. Especialmente porque se acabar num bom sítio, podem até deixar-me fazer mais coisas que aqui não me deixam. Porque pode haver mais contacto com o próprio paciente, enquanto que às vezes, por exemplo, em Lisboa, em Santa Maria, como são tantos, quase não se toca no paciente. Vamos pedir o historial clínico umas 300 vezes ao mesmo paciente, na mesma noite. Aqui também é um estudo ainda muito teórico, não é? Não, sim, essa sim. Componente... Temos algumas aulas práticas, mas é principalmente teórico. Não assim, ainda há conexão. Só talvez a partir do segundo ano, mas final. Os estágios da série começam no terceiro. Se calhar deveria ser pensado um hospital universitário, não era? Também em que possibilitasse essa ligação. Eu sei que aqui os professores estão muito. Há uma grande proximidade entre professor e aluno. Por exemplo, o professor de anatomia, o das práticas, já disse que se nós quiséssemos alguma vez ir assistir a uma operação, que desde que combinássemos com ele, podíamos. Não pode ir toda a gente. Sim, só em grupos de dois no máximo, porque senão gerava-se uma confusão. Mas existe essa proximidade, que em Lisboa não há essa proximidade, são muitos alunos. Mas é mesmo esperar para ver. A Yoselyn Pestana, tu disse bem agora, sim, mais ou menos. O futuro, quando vais estudar, trabalhando, pensa de alguma forma melhorar depois em termos profissionais? Sim, a área que eu trabalho atualmente já é uma área ligada muito à comunicação, de formas diferentes, mas... Posso saber? Porque, sim, sou esteticista, trabalho com o contacto direto ao público e nós temos que falar muito, conversar sobre muitas coisas. Nós, por acaso, eu acho que nessa área tenho um bocadinho de tudo, desde a psicologia, porque nós acabamos por estar a falar com a pessoa durante muito tempo sobre vários assuntos e indiretamente eu já faço isso.
já estou a comunicar todos os dias e eu acho que só me fez pensar que era mesmo isto que eu queria fazer e este caminho que eu queria seguir. E saídas profissionais? Saídas profissionais. Que está a fazer, eu que espero, é Recordo, Comunicação, Cultura e Organização. Exatamente. Eu espero que melhore muito mais, porque infelizmente eu vejo também que colegas que já tiraram esta licenciatura, alguns não estão a trabalhar na área, mas eu espero que daqui aquilo acabe, que isso mude e que sejam, pronto, que hajam mais oportunidades nessas áreas, porque eu acho que nós estamos a desvalorizar um bocadinho, porque as pessoas acham que nós vamos para este curso e que vamos ser aos jornalistas logo e que vamos... Não, nós temos um bocadinho de tudo, nós podemos ser relações públicas, nós podemos dar apoio por trás e isso não é só a parte da comunicação, que é a parte que eu mais gosto, sejamos sinceros, mas tem tantas opções que é só mesmo tentar procurar, porque às vezes começando numa coisa que não é bem aquilo, pode-se tornar o objetivo final. Pode ser uma porta. Pode ser uma porta, exatamente. Mas conheces gente que tirou o curso e que está no desemprego, é isso? Neste momento eu conheço pessoas que não estão a trabalhar na área diretamente, estão mais ou menos como eu. Estão na área, mas não na parte que queriam. Mas eu acredito que isso não há desanima? Não, não. Estrangeiro? Nunca se coloca. Eu nunca ponderei, não, sinceramente não, porque eu sou uma pessoa muito ligada às pessoas e eu acho que estar longe de casa, sim, estar longe, eu viajo muito, faço muitas viagens, também muitas informação na minha área e eu costumo dizer sempre que cada vez que saio da Madeira, quando regresso, gosto mais da Madeira, porque gosto mesmo de regressar a casa. Eu acho que não há hipótese, para mim não. Eu não gostava de trabalhar fora, gostava de trabalhar aqui e mostrar o valor que nós temos, porque nós podemos fazer coisas muito bonitas aqui na minha área, porque nós estamos ligados diretamente ao turismo e nós podemos fazer tanta coisa com a comunicação e com a cultura, com a parte da organização também, de eventos cada vez mais, que também se está a ver que a ilha tem muito potencial para isso, porque não fazer aqui o que se faz lá fora, promover cada vez mais, acho que o caminho é por aí. Portanto, espero ter saídas profissionais que eu bem, pelo menos, que possa, sim, optar. Sim. Eva Alves, também vê com otimismo o futuro? Sim, vejo-me a gerir uma cadeia de hotéis, gostava, não é? Mas sim, vejo um futuro. Aqui na Madeira, Ford já disse que, para começar, sim, se calhar... Exato, se tivesse trabalho cá era ótimo, não é? Mas, como eu já disse, eu gosto de viajar... E, portanto, não é um transtorno ter de ir para outro país trabalhar. Não tem medo do desemprego, não? Não. Nesta área? Não tem. Um bom gestor tem sempre saído. Exato. Não há muita concorrência? Penso que há, não é? Mas se formos bons naquilo que fazemos, conseguimos sempre um lugar. O Ricardo Gomes está em economia, também há saídas profissionais, como é que olha para o mercado? O mercado de emprego. Eu penso que tem uma saída. Eu vejo a economia como, não ponto de parte da gestão, mas eu acho a economia mais... Muitas das pessoas dizem que é a mesma coisa. Eu vejo a economia algo mais focado, algo mais direto a um determinado assunto. A gestão é mais abrangente. Também tem mais saída em termos de trabalho. Mas eu vejo uma vantagem nisso em economia que... Não há tanta essa confusão de ideias, penso eu. Sair da Madeira é uma hipótese que coloca? Sair para mim, só o futuro dirá. E tu mais como o Diogo, que foco mais no presente, quero agora saber dos meus estudos, possivelmente tirar o mestrado e depois veremos. Depois logo se vê. É isso. Exatamente. Portanto, pelo menos emigrar não é uma hipótese que se coloca agora. Eu gostava de ter a experiência agora. Por exemplo, se aparecer um Erasmus fora. Sim, gostava de ter a experiência, nunca tive. Mesmo durante o curso, até. Sim, exato. Isso também é importante, às vezes, outros horizontes. O Eusébio Kaioki, é assim? Sim, sim, sim. Tenho dificuldade em dizer aqui, sobretudo aqui, dois nomes. É sempre difícil, Eusébio, pronto, sim. Que a gente conhece bem o Eusébio. Sim. Pelo menos os dois futebols. O futuro, viu-a em Angola ou noutro país? Ou, entretanto, pode aparecer uma coisa mais atrativa? Não sei dizer isso, porque
disse que o homem deve viver onde as condições de vida são favoráveis para ele. E eu acho que onde o futuro me levar e onde eu vou. Não tenho bem a certeza se vou para Angola ou qualquer outra parte do mundo. E este, por exemplo, este curso de gestão, é um curso com futuro em Angola? Com muito futuro, porque Angola é um país que sempre vem crescendo economicamente e acho que com bons gestores, com muita visão ampla, podemos fazer de Angola melhor. O Eusébio tem colegas que saíram também para estudar, conhece gente que nessas circunstâncias, noutras zonas, que também apostaram assim na formação no estrangeiro? Tenho sim. Tenho muitos amigos, alguns deles estão no continente, outros estão na França e alguns... Bem, por aí fora. França, mas o sentimento é estudar e depois regressar ou procurar melhores condições onde acontecer? A princípio é estudar e regressar. Depois, se aparecer outras propostas... Vão ser estudadas casa a casa. Mas a ideia é voltar para o país. Sim, sim. É também, de alguma forma, ajudar a construir um grande país que é Angola com o futuro. É isso. E com várias possibilidades, agora já com... ainda com vários problemas, naturalmente, como todos os países têm, mas também com possibilidades, nomeadamente na área do turismo e noutras áreas. Sim. Portanto, se aparecesse agora também, durante o curso aqui, a possibilidade de fazer Erasmus, por exemplo, um semestre fora, também aproveitaria noutro sítio qualquer? Olha, que eu não sabia que tínhamos este direito, mas eu esperava... Também não sei se há, que há estudantes que aproveitam essa possibilidade. Gostava mesmo, sim. Gostava de experimentar a experiência, porque isso em Angola ou em África não tem. Então gostava de experimentar a experiência para ver como é que é. Sim. Muito bem. A gente está-se a aproximar. Temos um quarto de hora ainda de conversa. Talvez nem tanto, porque temos que acabar um bocadinho antes. Agora gostaria que me falassem. Vocês estão numa Universidade da Madeira. Se têm algumas sugestões no sentido de tornar a Universidade... não ia dizer uma verdadeira universidade, porque estou a dizer que ela não é assim, não é uma universidade, é uma universidade, mas que de alguma forma ajudasse a melhorar esta universidade. Que sugestões é que apresentariam em várias, por aquilo que já viram, por aquilo que encontraram? Não sei quem é que se quer atrever. Tem duas. Força, Diogo. Uma não é propriamente da universidade, uma é mais da praxe. Mas, por exemplo, o bar não tem um sistema muito funcional. Acho que ia ter tipo um sistema eletrónico em que desse para ver qual era o nosso número, para sermos atendidos mais facilmente. É da praxe. Isto agora, tecnicamente, até é relativamente fácil, não é? Sim, exato. A da praxe, não sei até que ponto é que é possível e até que ponto é que depende do Conselho de Veteranos e assim, mas era colocar algum espaço para tomar banho depois da praxe. E bem, isso significa que há ali muita coisa para limpar, é isso? Não é assim tanto para limpar, mas por exemplo, aqui há dias eu fui de soldado para a praxe, eu tinha um colete mesmo apertado e um capacete e estava mesmo num punho. Ou seja, a melhor coisa que me podia acontecer era mesmo tomar banho depois da praxe. Por isso que... tinha as portas académicas. Mas são algumas sugestões. Em relação, eu estava a pensar mais, por exemplo, vocês notam que a universidade ainda podia ter uma presença mais ativa na sociedade madeirense, por exemplo? Ou ainda é algo... Ou ainda é um mundo à parte? Em que sentido? Se fala-se muito na... Por exemplo, a ideia deste programa é trazer a universidade cá para fora e de alguma forma levar o mundo para a universidade que, através da vossa presença. Nesse sentido, poderia haver, se calhar, algumas iniciativas na divulgação de trabalhos, por exemplo, de investigação, de haver uma maior ligação, por exemplo, na psicologia, se calhar até podia acontecer, que era estudos de casos ou, se calhar, noutra matéria, haver essa... sair da própria universidade e integrar-se mais no meio onde está inserida. Então basicamente mais estágios, de certa forma, não é? E mais dificuldade também. Estágio já numa vertente profissional, mas mesmo durante o estudo é mais difícil. É um pouco difícil responder essa pergunta, mas vou tentar responder de outra maneira, que é basicamente a falta de reconhecimento que a universidade tem. Mas acho que isso não é culpa da universidade, não é por falta de qualidade, porque é uma boa universidade. Acho que mesmo por causa da mentalidade das pessoas de cá, que eu próprio também fui um pouco vítima disso, que sempre achei que o que estava lá fora era melhor.
e nós só temos noção da grandeza e da qualidade da universidade quando lá estamos. Concordo. Joana, sugestões? Eu não tenho assim muita coisa para dizer. Para quem que vi, por pouco tempo que lá está, a gente sabe que são calores, mas há sempre ideias que podem... Não sei mesmo. Porque até agora não tenho encontrado assim nada que não fosse bom ou que fosse agradável. Acho que a única coisa é mesmo os calores e o andar por escadas. Quando temos aulas, temos de vir desde menos 3 até ao 3, porque medicina tem aulas no 3 e são umas quantas escadas. Já quem diga que os estudantes deviam praticar mais exercícios físicos, se calhar. Sim, mas aquelas escadas, quando estamos atrasados e temos um professor... que não vou dizer não, que exige pontualidade, sim, como deve ser. Que exige muita pontualidade, não é propriamente muito prático, devo dizer. O Diogo fez-me sinal, tinha mais alguma sugestão? Eu tinha mais uma sugestão, mas não sei se devo dizer a quem. Não sei, Não, mas por exemplo, muito tem a ver com as casas de banho. Eu acho que devia ter tipo um caixote, porque depois de fazermos as necessidades, vamos jogar o papel para dentro da sanita e... tendo em conta a universidade devia ter um papel de consciencialização na sua sociedade, então estar a fazer esse tipo de coisas não é provavelmente correto. Eu sei que há, a nível de ambiente há alguns programas lá na universidade que inclusive levam a uma certa poupança de energia e da recolha de resíduos, por exemplo, nas escolas já existe, não sei se existe na universidade agora que ele falou nisso, porque se calhar até é uma questão a ver. Pá, sobretudo na questão ambiental. Eu pessoalmente não estou informado disso, no entanto, acho que também devemos começar pelas coisas pequenas. Já tem algumas das casas. Mas fica a sugestão. E aí, Ocelino, tem alguma sugestão em concreto? Não, eu por acaso acho que estou a concordar muito com o colega ali de psicologia, não sei porquê. Mas acho que o que eu gosto menos neste momento é o sistema do bar, sinceramente. Porque nós ficámos imenso tempo. Não porque elas não estejam a trabalhar, coitadinhas. Mas se calhar também porque há momentos muita aglomeração. Muita gente a pedir, a fazer muitos pedidos e não se consegue chegar a todos ao mesmo tempo, não é? Obviamente. Mas acho que sim, que devia mudar um bocadinho. Ou pelo menos colocarem mais pessoas, ou o método ser diferente. Ou em vez do intervalo de ser todos ao mesmo tempo, haver intervalos diferenciados. Sim, mas não sei se isso ia mudar muito, porque também temos alunos que vão lá só estudar e que não estão propriamente nas aulas, mas acho que é o que eu também reparo, é isso. A nível de consciencialização, já tem muitas coisas na universidade espalhadas, pensando no bem do ambiente. Mesmo nas questões ambientais? Sim, e por acaso lembrei-me agora, mandei a boca do exercício físico, mas é de facto mas acho tem, todos mas que tem, demonstram... Mas todos têm lá, e tem pé dos elevadores, vá de escadas, que só vos faz bem a ser. Mas, por exemplo, tem possibilidade de praticar um desporto? É assim, enquanto está nas aulas, eu penso que é muito difícil conciliar as coisas. O grau de exigência é diferente do que num secundário, por exemplo, ou num básico, porque eles têm educação física, porque podem ter naquele horário escolar. Nós não, é difícil. Ou nós nos concentramos nas 2 horas de aulas, como a colega disse, e depois temos uma frequência daí a 2 ou 3 semanas, e fazer desporto enquanto está na universidade E tem que se concentrar mais naquilo. Os vossos colegas de educação física e desporto, se calhar vão-vos dar uma tareia. Ah, esses por acaso... Vão-vos dar uma tareia porque é que estão a dizer, mas pronto. É, Eva, alguma sugestão? Eu concordo com os meus colegas em relação ao bar. E também acho que devia ter uma coisa na universidade, que é logo à entrada um placar a dizerem quais são as salas que têm que andar, porque é mesmo... Mas não tem tipo sala a sala, quero sala a sala. Mas tem as salas. Um mapa. Ok, então tem, nunca vi, porque eu ainda hoje não sei ainda que há sala. Em está escrito, eu não sei. São as dificuldades iniciais. Mas tem-te outros, depois isso é. Nunca vi. Já se calhar a gente nós. Não, tudo bem. Com as aulas. Mas não, de resto... A questão ao ambiente, a escola tem os contentores para reciclar. Tem tudo. No café, os copos do café são em papel, as colherzinhas são de madeira. Não acho que tenha muita coisa a mudar. Ou seja, já foram dados alguns passos já. Na separação de lixos e nessa consciência ambiental que agora dirige a toda a casa. Exato. Por acaso havia aqui uma questão, se calhar a medicina talvez respondesse melhor, que era esta decisão da Universidade de Coimbra, por exemplo, não incluir a carne de vaca nos menus.
se vocês estão de acordo ou não. Nós temos um menu vegan na nossa universidade. Portanto, pois, mas isso é outra questão. Mas era se deve ser se, simplesmente não fornecer carne de vaca nas... Epá, eu gosto de carne de vaca. Não, vocês não estão por aí, verdade? Você não fez a pergunta às pessoas certas, que a gente está dizendo. Não, fiz a pergunta às pessoas certas. Está bem, meu. Se não gosto de carne de vaca, tira a carne de vaca e que é um... É porque... Não sei, não. Acho que não seja necessário. Porque eu acho que... Contra a carne de vaca ou contra a decisão de proibir? É contra a decisão de proibir. Porque nós não devemos limitar essa opção. Isso depende muito da... da, como seja, da direção que a pessoa quer tomar. Pode ser uma opção, mas pode ser também uma decisão de planificação. Por exemplo, a universidade não serve, por exemplo, bebidas alcoólicas. Agora, possam encontrar bebidas alcoólicas fora. Ou... noutros espaços, mas pode ser como uma decisão da, da própria universidade. Vocês a partir de não... Nós somos a favor da carne de vaca. É? Não é? Não, eu percebo o ponto de vista, porque por um lado ajuda a diminuir as emissões de carbono, porque vamos ser sinceros, a indústria, essa indústria é bastante poluente, talvez uma das principais, não sei se é mesmo a principal, não tenho a menor ideia, mas por um lado limitar é mau, porque direito de escolha e é um, tem nutrientes e tem os seus benefícios. Vantagens. Por outro lado, também não é propriamente a carne mais saudável. É, temos sempre esse lado. Mas acho que proibir não é propriamente uma boa escolha. Acho que só se fosse limitada. Por exemplo, uma vez por... Por semana. Sim, foi eu dizer, tipo, por mês, mas... Ou tipo, 2 semanas, alguma coisa, diminuir, porque também acho que cortar é um bocado radical. Ou fazer o dia sem a carne de vaca, num ano. Não, não, isso assim não é só mesmo nada. O Ricardo não dá para aí virar. Mas Ricardo, muito rapidamente, estamos quase a chegar ao fim. Alguma sugestão em concreto, também se não tiver... Principalmente a sugestão do bar. Principalmente acho que é geral para todos. É assim, e o Eusébio? Alguma sugestão daquilo, sobretudo de um aluno que vem tão longe, vê alguma coisa, algum aspecto que poderia ser melhorado na Universidade da Madeira? Ah, sim, acho que tem a ver com a comissão da praxe. Eu, quando percebi que quando a praxe termina e tudo para, achei sem piada. Porque os estudantes que vêm da praxe são pessoas que já sabem trabalhar em grupo, têm espírito da unidade. E são pessoas que poderiam ser aproveitadas para, tipo... fazer ações sociais na cidade e algo que possa ajudar os colegas na universidade, ajudar tipo, a fazer voluntariado e tudo. Depois estão a dizer que fez também para a solidária, não fiz? Sim, sim, foi muito bom, foi muito bom. Por isso é que eu estou a dar aqui a sugestão. E acho que me senti muito feliz. Me senti mais feliz neste dia do que o resto da praxe. Porque dizem que há mais felicidade em dar do que receber. Sim, então, sinto-me muito feliz. Olha, fica essa sugestão, pelo menos para continuar esta vertente da praxe solidária, é assim que se chama. Sim. É uma das ideias, e se calhar outras. Agradeço, estamos quase a chegar ao fim deste exame semestral. Não damos nota à Universidade da Madeira, mas passamos em revista aquela que foi a vossa experiência neste arranque do ano. Um exame semestral que é fruto de uma parceria entre a TSF e a Associação Académica da Madeira. Quero agradecer a todos os que aqui estiveram, ao Diogo Aveia, à Joana Marques, à Yoceline Pestana, Eva Alves, Ricardo Gomes e ao Eusébio Caiocchi.